Caro devoto do Sagrado Coração de Jesus, louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo! Hoje, eu quero te convidar a rezar o ato de consagração da família ao Sagrado Coração de Jesus, que foi aprovado por São Pio X em 1908. E reze comigo até o final, porque para que a devoção ao Coração de Jesus seja manifestada na sociedade, ela primeiro precisa passar pelo pilar da Igreja Católica, a família e o matrimônio. Então, rezemos o ato da consagração das famílias ao Sagrado Coração de Jesus, pois além de entregar nossas famílias a Ele, estaremos colaborando com o Seu reinado social. Vamos rezar. Sagrado Coração de Jesus, que manifestastes a Santa Margarida Maria o desejo de reinar sobre as famílias cristãs, viemos hoje proclamar a vossa realeza absoluta sobre a nossa família. Queremos, de agora em diante, viver a vossa vida. Queremos que floresçam, em nosso meio, as virtudes às quais prometestes, já neste mundo, a paz. Queremos banir para longe de nós o espírito mundano que amaldiçoastes. Reinareis em nossas inteligências pela simplicidade de nossa fé. Em nossos corações, pelo amor sem reservas de que estamos abrasados para convosco, e cuja chama manteremos pela recepção frequente de vossa divina Eucaristia. Dignai-vos, coração divino, presidir as nossas reuniões, abençoar as nossas empresas espirituais e temporais, afastar de nós as aflições, santificar as nossas alegrias, aliviar as nossas penas. Se alguma vez algum de nós tiver a infelicidade de vos ofender, lembrai-vos, ó Coração de Jesus, que sois bom e misericordioso para com o pecador arrependido. Quando soar a hora da separação, nós todos, os que partem e os que ficam, seremos submissos aos vossos eternos desígnios. Consolar-nos-emos com o pensamento de que há de vir um dia em que toda a família, reunida no céu, poderá cantar para sempre a vossa glória e os vossos benefícios. Digne-se o Coração Imaculado de Maria, digne-se o glorioso Patriarca São José, apresentar-vos esta consagração e nô-la lembrar todos os dias de nossa vida. Viva o Coração de Jesus, nosso Rei e nosso Pai! Agora, se você rezou comigo até o final, não deixe de comentar aqui embaixo: Viva Coração de Jesus! E agora que você consagrou a sua família ao Coração de Jesus, eu também quero te convidar para incluir todos da sua família na missa que faremos celebrar nesta sexta-feira. Você pode incluir o nome de todos e inscrever seus pedidos de oração também. Para isso, basta ligar aqui no apostolado pelo 0800 580 0184. A ligação é gratuita para todo o Brasil e pode ser feita também pelo celular. E se por acaso você ligar e não conseguir falar conosco, faz o seguinte: acesse o site que está na descrição deste vídeo para inscrever suas súplicas na missa. Lembre-se que através da missa é o meio mais eficaz de alcançar graças. Então, não deixe de ligar para incluir suas intenções na celebração, ok? Agora eu fico por aqui. Faça sua inscrição no canal, acione o sininho e dê um like no vídeo para que ele chegue a mais pessoas. Que o Sagrado Coração de Jesus abençoe toda a sua família. Até a próxima!